Salve, salve, galera. Boa tarde. Eu sou o Igor. Estou aqui na Queda Livre Paraquedismo. E agora vamos jogar do avião com mais um maluco que veio curtir fortes emoções aqui comigo. Vamos conhecê-lo? Estou aqui com o... Eric, conta pra mim, aonde você vai assim vestido de astronauta? Vou saltar do... Quantos metros? Aproximadamente 4 km. Aproximadamente 4 km. Um voo rápido, certo? Certo. Como foi que surgiu essa ideia? Conta pra mim. Como você veio parar aqui? Bom, já tinha vontade, né? Sim. E aí eu ganhei de aniversário um voucher pra vir saltar. Aqui em terra firme, olha só o Eric que tá com os dois pés no chão e dois braços e uma cabeça sem nenhum juízo. Eric, conta pra mim como foi a aventura, garoto. Até a metade foi legal. Depois o que foi que aconteceu? Eu não sei. Apagou, galera. O cara desmaiou. Fortes emoções só na queda livre. Parabéns pelo salto. Eu espero que você tenha curtido pelo menos a parte que você tava acordado. Tava. Até o paraquedas foi bom. Parabéns, garoto. Obrigado. Valeu. Valeu, galera. Queda livre, fortes emoções. Isso aqui, vem pra cá. Não tem nem como explicar o que, que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Como é que eu fui disparar aqui, não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir. É muita adrenalina pra mim.